Bom dia, boa tarde, boa noite. Irmão, quero mostrar aqui a CG Titan 2004, já pronta o motor e o quadro. Veja só. Dê um, se inscreva aí. Se inscreva para chegar para os conteúdos dos vídeos. E dê um like, por favor. Dando se recebe, perdão se perdoar. Se gostou, aí é. Entendeu? Tá tudo no vídeo aí, né? Isso é uma tinta alumínio. Entendeu? Aí é. E ali. Peu. Entendeu? Peu. Preto Ninja. E essa aqui, né? Já é o preto fosco vinícola. Entendeu? Eu passei primeiro preto fosco vinícola para depois passar o preto ninja. Só que aqui não passei passar não. Aqui deixa assim mesmo. Entendeu? Só passei só a parte ali, mas a parte ali na frente vai mostrar mais. Tem ali no fundo, aqui também, pega a chave. Bom, quem gostou do like aí, viu? Isso aí. Essa é a pintura original. Ok? Gostou? Se inscreva aí. Já sabe isolar direitinho, entendeu? Pintar. Desmontei ele, botei no cavalete, entendeu? Ele fica em pé. Então tá aí. Gostou? Viu? Deus te ama, vocês, felicidade, em nome de Jesus, sua família. Obrigado.